quê? Por que parou? Vamos embora. O senhor vai na frente porque eu não gosto de entrar enterrando os outros sozinho. Ah, vá, vá, vá. Vai na frente que eu vou atrás, ué. Olha aí. Olha aí. O que está me fazendo o seu animal? Animal não. Se o senhor agarrar e surtar eu volto pra casa. Não é você, animal. Vai. É o seu burro. Está me estragando toda a horta, compreendeu? Olha aqui, se nós dois for agarrar brigar por causa do burro, nós dois temos mais burro do que o burro que está estragando a horta aí. Entendeu, seu burro? Esse serviço que eu tô fazendo não é meu, hein? Checa, você não vai levantar? Ô, bicho preguiça. Diabo, despeja logo esse leite que eu tenho mais o que fazer. Ô, vaca preguiçosa. É preguiçosa qual o dono? Sai daí, mulher. Essa vaca só conhece eu. Vai. Vai pra lá. Já vem encher? Vou encher o balde de leite. Vamos, posição. Posição? Mas o leite não sai. Ué, você já viu posição da leite? Mas comigo ela vai sortar. Quer ver? Sorta. Oposição, sorta. Tá vendo? Tá saindo, né? Esse negócio aqui é só jeito. É apertar pra cima e puxar pra baixo. É? Então você vai tratar de outras coisas porque com esse eu barrumo. Olha, vá socar o arroz. Vou é socar sua cara já e não vai demorar muito. Larga isso. Será possível que você não tem vergonha na cara? Cara feia, não me assusta. Não, é? Não. Aqui pra você, ó. Aqui, ó. Oi, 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 oi. Aquela boba, assim que me vê, começa a correr. O que aconteceu, fia? Ah, o vaca brava. Você não vai tirar satisfação com o vaca brava? Tá mexendo com nossa fia outra vez. Deixa eu acabar de fazer o cigarro, amor. Esse cigarro, né? Não, um maço. Cadê o pote, fia? Larguei lá, mãe. Vai buscar o pote, mulher. Antes que ele carregue também.
Qualquer dia eu prego um tiro nesse homem. Jeca! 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 Anda logo, manda depressa! Vá ver o que o Giovanni quer. Ande! Eu, homem mole! Que Giacomo, é Giovanni meu nome. É, seu Giovão, que foi? Eu vim te buscar pra você ver o belo serviço que o teu burro fez na minha horta. Agora não dá, porque eu tô muito ocupado. E depois que o senhor tá enganado, que o burro nem não é meu, não tem burro? Ora, num burro não tem. É a prova aqui, olha a cerca toda quebrada aí. Vamos, não conversa, vamos. Eu vou, mas o burro não é meu, não. Vá, vá. Vamos. Ok, por que parou? Vamos embora. O senhor vai na frente porque eu não gosto de entrar em terreno dos outros sozinho. Ah, vá, vá, vá. Vai na frente que eu vou atrás, ué. Olha aí. Olha aí, o que que está me fazendo o seu animal? Animal não, se o senhor agarrar e surtar eu volto pra casa. Não é você, animal, vai. Eu sou burro. Está me estragando toda a horta, compreendeu? Olha aqui, se nós dois for agarrar brigar por causa do burro, nós dois temos mais burro do que o burro que está estragando a horta aí. Entendeu, seu burro? Não me faça perder a paciência e tira esse animal daí. Então eu vou lá em casa pegar um cabresto. Que cabresto, coisa nenhuma? Tira já, faz favor. Tirar com o quê? Empresta sua cinta que eu arranco ele daí pra fora. Ué, tira a tua, Kimi. A minha não dá, porque eu não sabia disso, eu não vim... Não vim prevenido pra... por baixo. Perdi o santo! E você vai achar mesmo no meio desse capinzar aí. Quê? Você não falou que perdeu o santo? Ah, faz favor, tira o burro daí, vai! Eu vou tirar, mas esse burro nem não é meu, hein? Não me pisa na face, tem caminho! Vai estragar mais nada agora. Não é o burro, é você que está estragando. Calma, calma, Giovanni. Nós já vamos, vem. Vamos. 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 Vem. Vamos. Caipira estúpido. O quê? Sem vergonha. Mas é claro que ele é sem vergonha, pois ele não sabe o que faz. Mas não é o burro, é você sem vergonha, isso sim. Hein? Sem vergonha por quê? Se eu chegasse aqui, seu coisa, e ficasse fazendo assim, assim, pisando assim de propósito, tá certo que o senhor brigasse comigo, né? Ou então eu chegasse aqui, pegasse, fizesse assim. Porca miséria, você vai ver! Vai bater o burro, fica aí, tá bom? Corre, italiano! É de manhã, vou trabalhar.